E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Bruce, e vamos começar mais um vídeo. E bom, no vídeo de hoje a gente tá aqui na no Fire Red, continuando aqui a história, né galera? E bem, a gente precisa ir lá pro Mr. Moon, aquela caverninha, né? E enfim, ela tá aqui ao lado, mas vamos dar um rest maroto. E daí vocês podem ver aí que eu tô com três pokémons. E então eu vou mostrar pra vocês, galera. São eles: um Charmeleon normal, beleza. Um Pidgey, aliás, aquela Pidgey que eu capturei no vídeo anterior, se eu não me engano. E um Nidoran. Sim, ainda que eu não upei muito o Nidoran, mas tudo bem. É, enfim, vamos entrar aqui. Mas enfim, vamos batalhar com os caras. É, dizem que não é nem tão difícil assim essas batalhas, mas enfim. Aí galera, eu tô meio gripadinho, então eu já peço desculpas a vocês desde já pela minha voz e tal, mas suave, né? E enfim, bom, ganhamos aqui da mulherzinha lá, da Iris. Beleza, agora eu preciso achar. Não, não é aqui. Putz. Ah, tá, um Zubat. Beleza, vamos dar run. Não sei se é pra gente vir aqui, cara. Eu acho que não. Enfim. Tem uma outra tiazinha aqui. Vamos batalhar com ela. Eita. Esses Zubats estão enchendo o saco, né, galera? Aí, beleza. Vamos batalhar com ela. Ela tem dois. Ela tem um Oddish, que acho que é super efetivo ao Ember. Quer dizer, que toma super efetivo do Ember. É. Toma super efetivo do Ember. E um Bellsprout. Beleza, vamos usar então o Ember mais uma vez, que vai funfar de novo, galera. Vai ser super efetivo mais uma vez. E beleza. Então vamos continuar. Eu preciso achar o caminho certo. É, eu não lembro pra onde que é o caminho certo, mas eu preciso achar ele. Enfim, vou falar com esse cara que tá ali, velho. Um Geodude. Uou, mas enfim. Vamos lá falar com aquele cara, né, velho? Vamos ver o que esse cara quer. Eita, não sabia que podia andar por aqui. Ah, tá. Então vamos ver. Opa, desculpa aí, galera. E, bom, galera, ontem eu fiz aquele vídeo lá explicando por que que eu não consegui colocar o vídeo do Soul Silver, isso. Do Soul Silver lá no YouTube ontem, né, galera? E eu espero que vocês entendam, né? E tipo, não foi por culpa minha, né? Tanto que depois eu consegui subir aquele falando, né, falando do que eu fiz no vídeo e por que eu não consegui subir, né, galera? Então eu espero a compreensão de vocês, né? Mas beleza. Vamos ganhar desse super nerd, como diz o próprio nome dele. Ele tem um Magnemite, acho que Guard Metal. Ou não, não foi efetivo. Putz. Ah, então vamos usar o Ember, vai, vamos ver. Ah, o Ember é super efetivo nele. Haha, bom saber. Beleza, upamos de level, galera. Isso é bom. Ele tem um Voltorb. Voltorb, se eu não me engano, também toma super efetivo de Ember. Não, ataque normal, mas crítico só. Então, beleza, isso é bom. Que sabendo disso já sei lá, né? Mas enfim. Vamos. Caraca, galera, sério, que eu acho que essa caverna aqui é chatinha aqui. E que eu me engano, que eu não me engano, eu acho que a gente tinha que ir pra um lugar onde a gente cair aqui. A gente tinha que ir pra um outro lugar e tal.
Nossa, o que que um Paras faz nessa caverna, velho? Mas tudo bem. Vamos voltar aqui com esse cara. Beleza. Eu achei que ele não fosse um treinador, mas ele é. Ele é um Bucketer. Então é fácil. É só usar Ember 3 vezes que mata os três dele de boa, né? Ele tem um Caterpie, um Metapod. E o outro eu vou ver já já qual é, né? Se eu não me engano, eu acho que é um. Caraca, esqueci o nome. Não, é outro Caterpie. Então, beleza. Então vamos ganhar dele aqui. Foi fácil essa batalha, foi a mais fácil. Mesmo que a que mais tinha. Que o treinador que a gente tava lutando contra tinha mais Pokémon, mas foi a mais fácil. Nossa, velho. Confusa essa caverna, galera. Mas enfim, calma lá. Vamos ver se eu tenho um repelente. Não, não é aqui. Vamos ver se eu tenho um repelente. Não, eu não tenho repelente. Putz. Ah, que da hora. Mas enfim. É, eu achava que eu podia ter um repelente aqui na mala comigo, mas eu não tenho. Desculpa aí de novo, galera. Tá. É. Mas enfim. Eu acho que a gente tem que descer aqui, cara. Eu acho que é. Então vamos descer ali, aquela escadinha. Vamos descer aqui. Putz, pena que a gente não. Ah, não. Ah, tá. Era a área que era só assim. Eu achava que tinha que usar o flash lá. Mas beleza. Então vamos dar run aqui das paras, beleza. Agora vamos continuar aqui. A gente vai descer mais, é isso? Vamos ver se a área for só isso, a gente desce mais. É, então beleza, vamos descer mais. Aí vai ter esse cara. Ah, Equipe Rocket. Ai, ai, mas tudo bem. Eu lembrei do desenho agora. Onde a Equipe Rocket aparecia e sempre voava e tal. Era engraçado. Eu rachava com o Crifin, mas tudo bem. É, ele tem um. Um Rattata, um Sandsreel. Ou era. Não, era um Sandsreel porque o Sandslash é depois que pega. E um Zubat. Então vamos matar aqui o Zubat dele, acabar com a graça dele. Beleza, demorou. 126 XP, a gente já tá quase upando de novo. Então beleza. Vamos aqui, uma estrela doce. Ai, a gente foi pro lugar errado. Que bonitinho. Mas enfim. Vamos, agora a gente vai ter que procurar o outro lugar. É, pois é. Olha um Clefairy. Enfim. É, vamos então subir o andar aquele que tá, a gente tava de novo. E daí agora a gente vai ter que achar um outro lugar para descer. E a gente vai. Nossa, cara, muito confuso essa caverna. E eu acho que só eu que tô sendo noob aqui tomando um couro da caverna, porque, né? Mas enfim, vamos então subir aqui. Ah, eu acho que não é pra cá. Mas tudo bem, vamos dar uma olhadinha, né? Que olhar nunca é demais, né, velho? Então vamos olhar pra. Eita! A gente deu um passo e já apareceu um Paras, mas beleza. Esse é que eu tenho essa caverna, galera, que aparece bastante Pokémon selvagem. Então isso é ruim. Aliás, isso é péssimo. E bom, a gente achou aqui uma outra escadinha pra descer. Então vamos descer. Vai que a gente acha o lugar que a gente tem que ir. Eu espero que assim seja, né? Mas tudo bem, a gente encontrou um outro cara do Team Rocket. Velho, eu tô falando, eu. Nossa, eu lembro do desenho quando eu falo Team Rocket. Mas tudo bem, vamos ao Ember. O Zubat dele morreu. Então ele tinha um Zubat. Qual é o outro que ele vai ter? É um. Um Ekans. Que é aquela cobrinha. Esse é um até que raro de se encontrar nesse jogo. Mas eu acho que. É. Acho que só nesse jogo que ele tem, mas acho que é um raro de se encontrar até. Mas tudo bem.
A gente não apareceu no lugar onde a gente tinha que descer, mas tudo bem. A gente vai ter que procurar caminho de novo. Ué, cadê? Ah, tá aqui a escada. A gente vai ter que procurar o caminho de novo pra um outro lugar. E é tenso isso, por causa que aí tá escuro, não dá pra ver direito, mas beleza. Enfim, vamos voltar aqui então. Ah, que droga. Essa caverna aqui, mano. Você dá 5 passos já tem um Pokémon atrás de você, velho. Aí é tenso, né, João? Mas beleza. É, então vem aqui esse Youngster Josh. Vai mandar um ratatá. Calma aí, galera. Foi mal aí mais uma vez. Como vocês estão percebendo, tá tenso aqui. Mas enfim, o que importa é a gameplay, né? Vamos lá. Ele vai ter um outro Rattata. E o terceiro Pokémon dele é um Zubat. Então beleza, vamos matar o Zubat dele também e já acabar com essa batalha. E daí eu acho que agora sim a gente vai chegar no caminho certo, galera. Eu espero que sim. Mas tudo bem. Vamos lá, vamos lá. A gente precisa vir pra cá. Vai ter essa mulher. Vamos falar com essa mulher. Mas antes veio um Zubat chato, né? E é uma, não é um homem. Nossa, é daqueles hiker. Beleza. Ele tem um Geodude. Vamos usar tipo Fire? Não, tem que ser. Vamos usar tipo. Não, vamos usar tipo. Tipo. Essa aqui, ó. Vamos usar essa aqui. Acho que agora vai ser super efetivo, né? É, foi super efetivo, aí sim. Então vamos usar ele de novo, que agora ele tem um Onix, né? E vamos usar o Steel, sei lá o que, de novo. Não morreu? Nossa. Mas beleza, agora ele morre. Foi por ter tirado 2 de HP nosso. Sei que é 2 de HP, mas foi. Toma. Mas beleza, vamos lá. Quase que eu fui pra esse andar aqui e não peguei a Pokébola que tinha ali, então. Acho que agora a gente chegou no lugar certo, galera. Eu espero que sim. Enfim, vamos lá. Acho que tem uma Pokébola pra cá. Nossa, velho, esses caras estão enchendo o saco, esses Pokémon, hein, mano. Mas tudo bem. Se eu não me engano, aqui tem uma. Isso! Ah! Aí você vira pro lado, vem um Geodude em você. Que bonitinho. Mas enfim, vamos pegar aqui e vamos ver. A gente tem um revive agora. Da hora. Mas enfim, vamos então descer aqui. Eu acho que agora a gente tá no lugar certo, finalmente. Vai ter esse Team Rocket Grunt. Ele fala, não pense que você vai me derrotar. Eu não penso, eu vou te derrotar, velho. Diferente. Então, aí ele tem um Rattata, né? E aí, acho que eu vou. Nossa. Ah, enfim. A gente matou ele aqui, a gente ganhou 157 XP. Ele vai ter um Sandsreel agora. Vamos matar o Sandsreel dele também. Tchau. Aquele abraço. Mas upamos de novo. Opa, aí sim. Level 24 é nóis. Mais 12 levels e eu acho que a gente vai ter o nosso Pokémon evoluindo. E a gente vai ter um Charizard. Que é o tão esperado Charizard, né? Mas enfim. Eu acho que a gente finalmente pegou o caminho certo, né? E calma aí que eu vou tossir de novo, galera. Enfim, acabei atacando sem querer esse Paras. É, mas tudo bem. Era pra dar run, acabei atacando ele. Mas beleza, vamos dar run aqui agora aí, beleza? O maldito daquele Paras deixou a gente paralisado. Então, né? A gente vai ter que passar num centro Pokémon quando a gente chegar na próxima cidade. Mas, deixa eu só sair aqui dessa caverna. Nossa. Essa caverna. E eu acho que aí a gente já pode terminar o vídeo de hoje por aqui, né?
Mas enfim, vamos sair da caverna antes. Ou senão eu posso. Não, deixa quieto, vai. Vamos sair da caverna. Vamos sair aqui pra cá. Não, que vai ter esse cara. Ai, ai, ai. Ele tem um Rattata e um Sandshrew, se eu não me engano. Que todos têm isso, né, galera? Mas tudo bem. Vamos então usar o nosso Ember. Beleza. Mas eu vou então terminar esse vídeo por aqui. E queria pedir aí pra você que gostou, se puder deixar seu like, seu favorito, me agradeceria bastante. E se você puder comentar aí, dizendo o que você achou, né? Se você gostou, se não. Ou se não, calma aí. Que é esse cara? Ah, é o Super Nerd. Enfim. Mas, enfim, galera. Vamos voltar aqui com ele, né? Porque aí eu já vim pra cá mesmo. Mas, enfim. Meu cachorro tá latindo, mas não vai interferir em nada. Calma aí, galera. Eu vou. Esse cachorro consegue encher o saco quando ele quer. Mas tudo bem. Vamos então matar aqui o coisa. Calma aí, galera. Já vem rapidinho. Beleza, voltei. E enfim, vamos então usar o nosso último Ember aqui nesse Voltorb. Matamos ele, então beleza, demorou. Então a gente vai ganhar quanto? Opa, demorou. Vamos ver pra cá, galera. Calma aí, tô curioso, velho. Ah, a gente tem que pegar um fóssil. Domifóssil, um fóssil extinto Kabuto ou Helix? Eu quero Helix fóssil. Tá bom. Beleza. Então, vamos aqui. A gente vai sair dessa caverna ainda nesse vídeo, galera. Beleza? A gente vai. Não vou terminar o vídeo enquanto eu não sair da caverna. E, enfim. Tem uma escadinha aqui. Mas tem um Zubat antes e uma Pokébola lá. Vamos dar run, pegar a Pokébola e ir na escadinha. Antídoto aí, sim. Beleza, saímos aqui da caverna, galera. Então, eu vou terminar o vídeo por aqui, né? E eu quero pedir pra você que gostou, se você deixar seu like, seu favorito aí. E comentar dizendo o que você achou. Se você puder compartilhar em redes sociais que você participa. E se você não gostou, deixe seu dislike, mas diga por que você não gostou. E a gente se vê no vídeo de noite do Safiri, galera. Então, valeu aí todo mundo que assistiu. Aquele abraço. Fui!